Salve galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí galera, novo método que não é tão novo assim, mas tem sim uma diferença de você estar pegando ou doando qualquer veículo do seu amigo, rapaziada. Exatamente isso, você pode pegar aeronave, moto, avião, né? Galera, é tudo, veículo especial do galpão, do complexo, da boate, reboque antiaéreo, muito veículo você consegue pegar do seu amigo, tá bom? Veículo de rua, para, esse glitch é top demais, tá bom? Pessoal, a parada é o seguinte, teve um hotfix, tá bom? Um pequeno hotfix, agora tem um certo de um timezinho, tá certo? Ali no bug do cassino, tá bom, galera? Então a parada é o seguinte, eu estou numa sessão de convite aqui. Quem vai me ajudar nesse método aqui é o Sirio Gameplay. Valeu, meu parceiro. Brigadão pela força. E também a gente tá com Bola King aqui aprontando como sempre. Olha lá, retardatice já. Tá fazendo gordice aqui, beleza? Mas tamo junto. Valeu, Bola King. Valeu pela força aí. A parada é o seguinte, galera. O glitch é com a ajuda de um amigo só, tá bom? O Sirio vai estar me passando esse novo carro aqui, ó. Tá certo? De Fórmula 1, tá bom? Ainda bem que eu saí na hora do... antes do tiro, hein? Do fogo. Ai, caralho. Aí é o seguinte, galera, vou estar pegando esse novo carro que foi atualizado hoje aí, na pequena atualização de hoje, foi introduzido no jogo, tá certo? Esse daqui é o carro antigo que tava na roleta na semana passada, tá bom? Então vou mostrar pra vocês aí, você que chorou, né, mesmo tendo um esquema pra pegar na roleta, mas chorou, você gosta de chorar, tá bom? Tá aí, é pra você estar pegando o Progen PR4, né, tá comprando, tá certo? Então tá aí na legendária, tá bom? E hoje foi adicionado também, tá certo? O Ocelote R88, que é o novo carro de Fórmula 1, tá bom? Introduzido hoje no jogo aí. Tá com preço de 3 milhões, tá certo? Mas, enfim, dá pra você pegar do amigo. Eu não vou gastar nada, vou estar pegando aqui do Ciro. Ele já deixou o mod, firmeza. Tá aqui, ó, topzera, tá bom? E temos o outro aqui, caso você queira pegar. A parada é o seguinte, vamos lá, Ciro, chega aí. A parada é o seguinte, galera, antes do meu amigo bugar, vou mostrar o quê? Eu preciso ser associado do cassino, tá bom? Pra bugar ali no estacionamento. Eu já chamei o meu centro de operação móvel, paro ele nessa posição aqui. Dentro tem um carro gratuito, um carro que eu vou perder. E a configuração do meu centro de operação móvel lá no espaço 3 é armazém pessoal de veículo, pra mim conseguir colocar carros dentro do caminhão. Tá bom? Então vamos lá, o Ciro, chega aí. O Ciro vai fazer o seguinte, galera. O amigo que vai te ajudar, ele vai fazer o seguinte, ó. Ele vai encostar aqui, tá bom? Ali naquela bolinha roxa. Eu vou pegar uma arma letal. Vou pegar um revólver pesado da MK2 aqui, tá bom? E pega qualquer arma aí que dê um tiro e mate. A parada é o seguinte, o Ciro, ele vai se preparar ali, ó. Ele vai ficar nessa posição aí, ó. Ele vai se preparar lá, ele vai na comunidade... tá bom, que ele tem lá, tá certo? Ele vai seguir algum amigo com modo de mira diferente. Ele vai se preparar lá, enfim, pra seguir alguém. Ele vai achar um amigo com modo de mira diferente. Assim que ele achar, ele vai me avisar. Eu já achei, pá, firmeza. Eu vou ficar aqui, ó, mirando na cabeça. Na hora que ele achar, eu vou dar um tiro na cabeça. Como eu tô no PS4, tá bom, galera? Ele vai apertar duas vezes o botão PS e vai fazer os esquemas lá. Eu vou mostrar a imagem dele, tá bom? Mas eu vou... tô mostrando a minha aqui, que eu vou ficar nessa posição aqui pra poder dar um tiro nele e no momento certo, tá bom, galera? Ele vai seguir o amigo com modo de mira diferente. Na hora que eu matar ele, que ele tiver caindo, ele vai seguir o amigo com duas vezes botão PS, vai cancelar a mensagem de alerta, vai aparecer uma barrinha de restaurando lá no canto, tá certo? E ele vai entrar na metade da barrinha em diante. Tá bom? Então eu vou deixar vocês agora com a imagem dele e eu vou narrar pra vocês o que exatamente ele vai fazer, beleza? Pessoal, então vamos lá. Aqui é a imagem do Ciro, beleza? Do amigo. Então ele já seguiu alguém com modo de mira diferente, ele já sabe quem tá com modo de mira diferente, beleza? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um tiro nele. Assim que ele morrer, ele vai apertar duas vezes PS, vai seguir o amigo, vai vir uma tela de alerta, que é essa daqui, ele cancela, e na hora que tiver na metade da barrinha lá, ó, metade da barrinha, ele entra, tá vendo? Que falta, ah lá, tá faltando, acabou a barrinha. Beleza, então é na metade da barrinha em diante o amigo entra. Se deu certo, ele entrou no momento certo, ele vai aparecer em algum local, igual ele apareceu aqui. Olha o minimapa dele, tá preto,
tá bom? Tem que estar sim. E aí ele vai aceitar o convite do Leicester do Complexo. Ele tem que aceitar o convite do Leicester do Complexo. Por quê, galera? Ele vai subir para a nuvem. A gente vai passar um tempinho aqui na nuvem, tá certo? Carregando. E aí ele vai cair no limbo. Quando ele aceita esse convite do Leicester, ele cai no limbo, ele consegue ligar no mecânico. Aí, mano, mas precisa fazer isso? Não. Você pode pedir pro amigo vir, ele vai estar bugado, porém não vai conseguir ligar pro mecânico. Ele só liga pro mecânico quando acontece isso aqui com ele, ó. Quando ele aceita o convite, que ele tá descendo a nuvem, ele cai no limbo. Aí ele consegue levantar o celular e ligar pro mecânico. Se ele não entrar no convite, ele pode passar, ele vai estar bugado para te passar um carro, porém ele não consegue ligar no mecânico para te chamar algum carro. Ele vai te passar o veículo que ele tiver lá, com ele lá, né, na hora ali, o veículo pessoal dele da hora, né? E ele não consegue ligar. Então aqui o amigo caiu no limbo, é só ele ligar no mecânico, chama uma impressora, arruma um veículo e volta para te ajudar. Beleza, pessoal, já tô de volta aqui, então a parada é o seguinte, ó, meu amigo Ciro já tá bugado, ele já aceitou o convite do Leicester, já caiu no limbo, já tá no esquema, agora é massivo, eu posso pegar vários carros com ele pode ligar no mecânico, né, ele levanta o celular, ele liga no mecânico, ele pega aí o carro que ele quiser, eu posso pegar vários carros assim, dessa forma. Então vou entrar aqui no meu centro de operação móvel, vou estar pegando o carro, né, que eu tenho aqui, esse carro eu vou perder, tá bom, e o Ciro, como já tá bugadão, ele vai entrar aqui no carro, tá certo? Ele vai entrar aqui no carro. Eu vou vir aqui, vou dar seta pra direita. Fica aí travado, ele desce do carro. Você avisa pro amigo, amigo, desce do carro. Ele desce, sobe de novo, tá bom? E a gente vai vir aqui agora no estacionamento, beleza, galera? Vai vir aqui, ó. Vou clicar aqui na opção de estacionamento, aperto o botão PS, tá bom? E volto, beleza? E aqui eu vou aguardar 40 segundos, tá bom, galera? Assim que passar os 40 segundos, eu já volto com vocês. Beleza, pessoal? Já passou aqui 40 segundos. Agora eu peço pro meu amigo sair do carro, tá bom? Ele saiu do carro, eu vou ser puxado, né, pra dentro ali do estacionamento do cassino. E vou ficar numa tela preta infinita, tá bom, galera? Agora eu vou aqui, botão PS... Ou na comunidade do canal, peço pra vocês se inscreverem na comunidade do Hermano Games aí. Vai aqui, ó, em comunidade, escreve aí Hermano Games, Hermano Gamer, tá bom? Estamos chegando a quase 3 mil seguidores aí. Eu já peço pra vocês estar vindo aí fazer parte da comunidade, beleza? Então eu venho aqui, galera, em jogando agora. Acho um amigo aqui, alguém que tá jogando agora. Clico pra entrar na sessão. Apareceu a mensagem de alerta. Eu vou ficar nela. E vou apertar duas vezes o botão PS e vou seguir o mesmo amigo de novo. Se mudar pro modo de mira, esse cara aqui é o cara certo, tá bom? Se manter a primeira tela de alerta, não tá com modo de mira, beleza? Então vamos aguardar aqui. Vi a mensagem de alerta, demora um pouquinho às vezes. Ó, esse aqui não deu, deu impossível. Duas vezes PS, volto, vou seguir um outro amigo aqui, tá bom? Até a gente achar um que tenha com modo de mira diferente. Ó, na tela de tem certeza, mantenho ela, não aperto, nem cancelo, não confirmo. Duas vezes PS, vou seguir o mesmo cara. Se ficar na tela de alerta, ó, ficou na tela de alerta na primeira ainda. Não é o cara, ele tá com a mesma mira. Então a gente cancela, duas vezes PS, volta aqui e segue um segundo amigo. E você vai fazer isso até a mira mudar sozinha, aparecer lá que esse jogador tá com a mira diferente. Ó, outro aqui, ó, duas vezes PS, sigo ele de novo, tá bom? Esse aqui tá, ó, lá, apareceu o modo de mira sozinho. A gente cancela, aperta o bolinha, ou B, né, se tiver no Xbox One. Aperta Start, GTA Online, vai vir Kit Criminal, volta, pula do carro, clica pra sair do carro, vai cair no limbo, tá certo? E aí a gente pede pro amigo que tá nos ajudando ficar ali na bolinha do com, tá bom? Vai ficar ali na bolinha do com, ó, pede pro Ciro, no meu caso é o Ciro, tão fazendo idiotices aqui os caras, mas tá tranquilo, ó. O amigo fica aqui perto. Vai aparecer duas opções, entrar sozinho com amigos ou comando próximo, né? Ou amigos próximos ou comando. Eu clico em sozinho, fiquei na tela preta, duas vezes PS, sigo aquele mesmo amigo que eu já sei que tá com o modo de mira. Vou aqui, fico na tela de alerta, duas vezes PS. Sigo ele de novo, veio a mira diferente, tá bom? A gente cancela, ficamos em primeira pessoa, vou em direção ao carro e a gente clica pra entrar no carro e eu vou ser puxado
pra dentro do centro de operação móvel. Aí, galera, peguei o carro de Fórmula 1 dele novo, com rodas da Benny por White, beleza? E o amigo não perde o carro, tá bom? O amigo não perde o carro, ele é duplicado pra mim, tá certo? Então aqui no caso, né, o amigo continua com o carro dele. Deixa eu ver onde foi parar esse carro aí. É ele aqui, galera, ó, tá ali, ó. Tá bom, ó? Então esse aqui é o carro do amigo e eu peguei uma cópia pra mim, tá bom? E agora se eu quiser pegar outro carro, o amigo ainda continua bugado, tá certo? Ele pode ligar no mecânico, retornar esse carro, me chamar um outro carro, uma aeronave, uma bicicleta, um prédio, zoeirão, não pega essas paradas. A parada é o seguinte, galera, tá aí o método, arrebenta no botão de like, tá um pouquinho mais, tem um time, mas continua funcionando. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Arrebenta no botão de like. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.